Gente, o Ministério da Saúde autorizou a terceira dose contra a Covid-19 para pessoas que irão viajar, viu? Mas que tomaram o imunizante não aprovados no exterior, que é o caso da Coronavac em muitos países. O viajante poderá receber a possível terceira dose no prazo aí de 28 dias após a aplicação da segunda dose. Moradores que possuem uma viagem internacional prevista e que foram imunizados com a vacina da Coronavac contra a Covid-19 podem receber a terceira dose de imunizantes contra a Covid da Pfizer ou da AstraZeneca. A orientação é do próprio Ministério da Saúde, que entende a exigência de vários países. A pasta aprovou ainda a antecipação do esquema vacinal para esse tipo de situação. Desde o final de outubro, o Conect SUS, aplicativo oficial do governo, passou a emitir o Certificado Nacional de Vacinação Covid-19, também para os brasileiros que tomaram duas doses diferentes da vacina. O documento é específico para a atual campanha de vacinação contra a pandemia do novo coronavírus e pode ser exibido diretamente do aplicativo na tela do seu celular. O aplicativo pode ser baixado de graça no celular, só que muita gente ainda desconhece o app. Não tem, nem sei desse aplicativo. Pois é, eu ia te perguntar, você sabia que existe esse aplicativo, que ele pode até ser útil em algumas situações? Não sabia. O Ministério da Saúde reforça que antes de viajar, é recomendável que os passageiros busquem informações nos sites oficiais dos governos dos países de destino, para saber quais vacinas são aceitas ou não.